Pessoal, então essa é a área da cobertura do hotel, onde fica as piscinas que eu acabei de mostrar pra vocês. E tem toda essa parte que é o bar. Olhem que legal. Olha que demais. Olha lá, fica as piscinas que a gente tava agora. E aqui toda a vista. Olha que demais, gente. Tô apaixonada. Eu amei, amei esse hotel. Acho que foi uma das melhores escolhas. E olha que linda. Aí aqui tem os banheiros também.